Betão na cobertura. Pimentinha faz a finta de novo, dominou, dividiu, ganhou o escanteio, Sampaio. Chegada precisa do Fábio Sanches. Deu um toque para ele mesmo. Vai fechando o Elias pela frente. Invade a área, Pimentinha caminha um pouco mais. Chegou de novo o Fábio Sanches para fazer a recuperação. A bola foi sobrando. Olha a jogada, levou vantagem o Claudinho. Chega por baixo a marcação. Chega por baixo o Fábio Sanches. Rony, Thiago Adan esperando o cruzamento. Fábio Sanches. Júnior Viçosa, grande lance. Para cima do João Paulo, olha o cruzamento. Corte feito pelo Fábio Sanches. Aí o Rossi levou, cruzou na área. Saiu ali o Fábio Sanches. Vitor Bolt de cabeça respondendo. A bola fica com o Jean Carlos, o passe por baixo. Fábio Sanches. Gabriel na marcação. Boa finta, Diego Tavares invadiu a área. Bateu rasteiro ali para o meio, tirou Fábio Sanches. Jean Carlos para cobrança, levantamento fechado. Subiu Fábio Sanches para tirar. Ronaldo, cruzamento dele, mandou bola para a área. Chega por baixo o Fábio Sanches. Danielzinho fez o passe para frente, tirou Fábio Sanches. Em velocidade, Rafael Carioca tenta chegar na linha de fundo. Chega na cobertura o zagueiro Fábio Sanches, joga para a lateral. Léo Lima, cabe o chute, preferiu o passe para o Rossi. Chegada do Goiás, cruzamento, Fábio Sanches. Ainda o Vinícius tentando fazer o cruzamento, bola baixinha, fraquinha. Tá valendo na área, Jonathan pode jogar a bola para trás, tirou a defesa. Corte providencial do Fábio Sanches, muitíssimo bem colocado, número 3.